A beleza, ela não é apenas o físico, ela não é o cabelo, o rosto, o corpo, a altura, não é. A beleza, ela vai muito além disso. O que que adianta uma miss ser belíssima se na hora que ela abre a boca ela não tem nada a dizer? E aí, bom de povo, sejam bem-vindos a mais um Pod da Malau. No nosso pod de hoje, nós vamos conversar um pouco sobre carreira, maternidade e beleza. E quem melhor do que isso, do que a Gabriela, a nossa Miss Piauí. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada, Maria Laura. É um grande prazer estar aqui no podcast, no seu podcast, ter essa conversa com você, que é uma pessoa que eu admiro tanto como Ai, profissional. Obrigada. Já acompanho como influenciadora há muito tempo. Amo os conteúdos, te acho uma pessoa maravilhosamente divertida, comunicativa, Obrigada. Carismática. E tô aqui para aprender um pouquinho contigo também. Ah, imagina quem vai aprender sobre toda essa classe, sou eu. Gente, a Gabriela, ela é advogada, mãe, modelo e produtora de conteúdo. E também, como todo mundo viu, na Meio Norte, na transição e também em todas as redes sociais, porque só deu ela no dia, ela agora é Miss Piauí. Ou seja, será a nossa representante nas etapas nacionais. Que som, que já é já já, né? Já, Da próxima já. semana já. Já, já. Não é essa semana, agora já embarco na quinta. Entende? Embarco na quinta, dia 29. Tu já vai... Aonde Isso. que acontece? São Paulo. Tu já vai pra São Paulo Isso. e dia 3 tu entra no confinamento. Exato. Nossa, então a gente tá bem aí. Uma semaninha. Tá quase na hora. Vou dar algumas informações que o Bando de Povo Curioso são muito curiosos. Você tem 27 anos de idade, dois Isso. filhos, Isso. o Pedro, de 5 anos, e o Gael. Exatamente. Os amores da sua vida, tenho certeza que agora que eu sou grávida, eu só penso na minha filha, ela nem nasceu ainda. Exatamente. Você fechou a fábrica? Não, com certeza não. Não? Quero Tão ter mais nova, filhos. Né? Não tem porquê. Tem um tempo aí, bastante tempo para me programar em relação aos próximos. Eu e meu noivo, a gente já tem três, somando a dele uhum. e os meus. É, ele tem uma menina também, coisa mais linda do mundo, Júlia, que mora em São Paulo, inclusive. E a dele tem 4, uhum. o meu tem 5 e tem 3, então é uma escadinha. Mas a gente meu costuma Deus. Dizer que pros próximos a gente vai dar um tempo maior. Vai esperar um pouquinho. É. É, você é advogada por formação, Isso. né? Isso. Mas como é que começou a carreira de modelo? Eu comecei com 14 anos. Já foi assim, já era algo que eu tinha muita vontade. Eu costumo dizer aquelas brincadeiras de escola, de tudo que tinha, assim, de concurso, brincadeira, eu tava participando. Eu gostava de aparecer. É a velha história. Eu Qual é o seu signo? Eu sou taurina, mas tenho um ascendente em leão. Ah, tá explicado. Exatamente. Tenho muito fogo no meu zodíaco. Inclusive, sou fidedigna com astrologia, sabe? Ah, eu acredito eu muito, amo. Muito, muito, muito. Amo de verdade. Minha lua é em Áries, tem muito fogo no meu, Eita, na minha tríade principal. É mesmo. Isso. E aí você começou na brincadeira, aquele quando tinha desfile na escola, você Isso. entrava e ia. Inclusive, eu nunca esqueço, meu primeiro desfile foi na terceira série, eu tinha 9 anos. Por e aí teve uma feira de ciências na escola, nossa sala. É, a professora que estava coordenando escolheu o tema de moda. E aí a gente pegou, aí teve lojas parceiras, sabe? Uma coisa bem. Aham. Uhum. E aí teve o desfile. Aí eu tenho fotos até hoje desse desfile. Meu Deus, que legal. Tenho. Que legal. E aí foi o primeiro, aí a gente foi. Fui trabalhando em cima disso, porque eu gostava de ser comunicativa, mas meus pais sempre queriam frear também para não deixar eu me deslumbrar muito com outra coisa. Eles sempre falavam, ah, você tem que focar nos seus estudos, você tem que ir, sabe? Me cobravam um pouco disso. Hoje eu sou grata a eles porque eu desenvolvi meu amor por direito também, Sim. por conta de nunca ter, assim, vamos dizer, pendido só para uma área, sabe? Sim, você... Acabei que eu fui me direcionando de acordo com os caminhos que foram aparecendo na vida. Você chegou a trabalhar como advogada, você fez Trabalho os dois como advogada. Ao mesmo tempo. Isso, trabalho e exerço a advocacia Até hoje. Tenho um escritório que eu botei no início do ano com o meu sócio, que é Diomar Melo. O nome do nosso escritório é Menezes Melo Advogados. E aí agora tu é Miss, modelo e advogada. Exatamente. E mãe, e Isso. dona de casa. As mulheres a gente sabe. E como é que chegou a parte de produzir conteúdo? Porque você também produz conteúdo, né? Então, em relação à carreira de modelo, que eu comecei com 14 anos, foi muito por conta da...
eu fui fazer meu ensaio pros meus 15 anos, aquele ensaio que a gente faz foto, ia ter a festa de debutante. Aí eu fiz com o Davi. Na época, o pessoal que tava organizando a empresa era... tinha parceria com ele, e aí o Davi, ele já falou assim, olha, você leva jeito pra carreira de modelo, você devia... E ele tem um olhar. É, e aí eu fiquei com isso na minha cabeça, aí eu falei pra minha mãe que eu queria, aí minha mãe foi atrás de umas agências, e aí eu conheci a Milani Modas, com a agência daqui de Teresina, bastante conhecida. É, entrei na agência, a Valmira me recebeu assim, de braços abertos. Eu costumo dizer que as agências de modelo, elas são os melhores lugares, o melhor lugar pra você começar a carreira, porque você aprende muita coisa, você pega assim os macetes, é, a maneira de agir, eles fazem cursos, então eu tive cursos de postura, de oratória, de passarela, tudo dentro da agência, que ela oferecia, ela fornece, até hoje tem curso todos os anos, então já deixa a dica. Mas aí tu já fazia isso mesmo antes de pensar no Miss, quando era modelo, isso. Ela já tinha esse... Então tu fazia meio que duas faculdades, né? Tu fazia a parte de modelo e fazia de direito. Isso. E aí, eu fui pra área de influenciadora já na minha primeira gravidez. Ah. Eu não tinha essa ambição de, eu quero trabalhar com internet. Ser influencer. Não tinha. Simplesmente foi uma coisa que aconteceu na minha vida. E sempre acontece, minha vida ela é assim, ela não tem um roteiro. Vai acontecendo, do nada aparece um caminho, uma porta que eu tenho que abrir e continuar, porque... tem dado muito certo eu seguir esses caminhos que a vida tem mostrado pra mim. E o de influenciadora foi por conta da carreira de modelo também, me deu seguidores. Sim, eu comecei a fazer pra grandes marcas, e aí a gente começa a ter um certo engajamento com isso. Mas eu não gravava vídeos, eu não aparecia nos stories. Era só fotos, mostrava a carreira lá de modelo, vídeos, às vezes, dos trabalhos. Aí, na época, eu fiquei solteira, comecei a dar nas festas, nos lugares aqui em Teresina, né? Entrar, ser convidada, comecei a entrar como convidada. Então, isso já foi dando uma visibilidade maior. Verdade. E aí, quando eu engravidei do meu primeiro filho, eu comecei a ver como uma maneira de independência financeira. Com certeza. Porque eu perdia muito, tipo, eu negava. Propostas de trabalhos como influenciadora. Ah, você aceita receber isso? Você quer divulgar a marca? Parará. Porque eu já tinha em torno de... acho que uns 13 mil seguidores. E aí eu ganhei muito seguidor na minha gravidez. Muito seguidor. Porque na época eu engravidei. Logo em seguida eu terminei meu relacionamento. Não deu certo o relacionamento com o pai do meu primeiro filho. E aí eu fui mãe solteira. Mãe na só. Época, quando eu postei... deu aquele... boom. Sabe como é as coisas? Como as redes sociais, tudo se multiplica assim. Exato. Eles aumentam tudo. Exatamente. E aí, o pessoal ficou falando muito e tal. Aí, ganhei muito seguidor. Fui pra uns 17, assim. Nossa. Boom, do nada. E aí, isso me deu muita força pra pensar assim. Cara, eu posso olhar por um lado negativo. Que é o pessoal tá falando. Porque, querendo ou não, tem as pessoas que apoiam. A gente sabe como é a sociedade como claro, um todo. Não claro. É aqui, é em qualquer lugar. Tem as pessoas que dão todo o suporte. Que vão te dar mensagem de carinho, de amor. Que vão te colocar pra cima. E tem as pessoas que vão julgar a tua vida. Total. Que vão te atacar. Que vão simplesmente querer achar algum problema. Porque isso diz mais sobre elas do que sobre você. Sim. Né? As pessoas costumam... Eu chamo de síndrome do espelho. A gente só faz críticas... De coisas que doem na gente. De algo que dói na gente. Sabe? Eu tive essa conversa ontem com a minha enfermeira obstetra. Ela disse, Maria, não se incomode com os comentários, porque os comentários falam muito mais de uma dor daquela pessoa. Seja uma falha dela, uma coisa que ela queria ter feito, uma coisa que ela tem vontade de fazer e não faz. Não se preocupe com o outro, porque geralmente o outro tá ali só como se ele estivesse olhando pra ti, mas olhando pra si mesmo, se criticando ali dentro. Isso aí ajuda muito a gente a pensar nessa maldade que a gente escuta tanto na internet, com um olhar diferente. Aí é o Pedro, né? O teu mais velho. Isso, Pedro. O Pedro... Pedro Emanuel. Nome duplo. Eu gosto de nome duplo. De nome composto. Quando tu engravidou do Pedro, foi quando deu um boom. Eu acho que as pessoas se identificaram também, né? Exato. Com o momento que tu tava vivendo. Teve muita identificação. E eu levei isso pra minha carreira como um todo, como influenciadora. Até hoje, eu trabalho com isso, porque eu gosto de mostrar a realidade. Eu entrego, de fato, quem eu sou. Eu não busco mostrar algo diferente. Eu já escutei muitas críticas por isso. Falaram assim, Gabi, por que que tu não cria um personagem? Por que que tu não faz de tal jeito? Que funciona mais, que vai te fazer... Te render mais. Nicha, por que que tu não nicha o teu público? Por que que tu não nicha o teu público? E eu falo que eu não gosto disso. Eu acho que a internet, ela nada mais é do que...
uma centelhazinha da sua vida, sim, sabe? Ela é um pedacinho. E eu gosto de mostrar minha vida real. Sim. Porque eu acho que é a realidade que atrai, é que unifica o público. O público se identifica, se fideliza ali, porque vê quem você é, vê de fato sobre o que você fala, o que, é que você tem propriedade. E a gente só tem propriedade pra falar do que a gente conhece. O que é de verdade. O que é de verdade. Quando é mentira, é vazio. As pessoas percebem na mesma hora. Exatamente. Eu falo muito isso no meu Instagram também. Eu digo, minha gente, eu tô mostrando aqui um centésimo do que é o meu dia. Mas o que eu tô mostrando aqui pra vocês é a realidade do que tá acontecendo. Não, não se preocupem que aqui eu não vou fingir ser uma coisa pra poder monetizar em cima de ninguém. Porque eu acho que é desse jeito que você se acaba. E foi por isso que eu te segui. Sem te conhecer pessoalmente. Eu não te conheci, eu nunca tinha te visto. Mas eu assisti um vídeo teu, aí eu amei, achei super engraçado. Não lembro qual foi o primeiro que eu vi. Mas eu achei super engraçado. Aí eu fui na tua rede, comecei a... Até os vídeos são assim, você começa a ver um, você quer ver todos. Viciantes. E aí você vê que é a tua realidade. Você vê que tu entrega o que tu vive, de fato, teu relacionamento, tua vida pessoal. Eu acho que o influencer de hoje é quase que uma obrigação você mostrar a verdade. Porque sim, as pessoas estão muito doentes na internet, que daí também que vem as críticas da internet, aí que vem sim, o hater da internet. Porque as pessoas estão ali vendo uma realidade que não é real e acham que aquilo ali é normal, quando na verdade não é. E me deu um retorno muito bom, já claro, de início, sabe? Eu tive muito apoio, muitas marcas, vamos dizer assim, acreditaram em mim antes de todas as outras. Eu tenho, assim, pessoas que eu guardo no meu coração, que eu posso falar que eu fiz o enxoval do meu filho sozinha, entende? Então, tudo com influenciar. Então as pessoas falam, ah, Gabi, mas por quê? Tanto que o pessoal brinca com aquela história de blogueirinha, né? Uhum. Ah, já começou a ser blogueirinha. Ai, não suporto. Quem nunca escutou essa crítica? Mas as pessoas não sabem o lado bom também, o que a gente ganha. Sim. Eu tive, assim, o melhor dos melhores, assim. Eu pude dar pro meu filho coisas que eu talvez não pudesse dar, mesmo se eu estivesse ganhando bem, entendeu? Entendi. Então, eu tive, assim, muita sorte, muita... Eu costumo dizer que eu sou abençoada demais. Deus sempre colocou as coisas no devido lugar na minha vida. Porque, assim, eu sempre fui muito privilegiada. Sim. A pessoa que geria a vida, né, a minha vida na minha família, era minha avó paterna. E ela faleceu quando eu tava com 3 meses de gravidez. Nossa! Foi quando eu decidi que eu precisava me depender. Eu não podia depender dos meus pais, porque minha mãe é professora e meu pai é aposentado. Então, uma casa com 3 filhos. Mais um bebê vindo. Mais um bebê vindo. Então, eu sabia da urgência, né? Um salário, assim... Salário não, porque minha avó era pensionista. E ela ganhava muito bem. E ela... Assim, ela que geria lá em casa, e não só a minha casa, mas ela ajudava todos os filhos. Sim. Mesmo os que tinham uma condição de vida muito boa, ela sempre foi a matriarca da família. Ela sempre quis mandar em todo mundo. E, inclusive, eu digo que ela estaria super feliz de me ver realizando todos os meus sonhos. Eu tenho certeza sempre que de onde ela estiver, ela está muito realizada. E por conta, eu acredito que por conta dela, ela deve ter te dado essa força, né, de ter... Eu sempre tive os melhores exemplos, como mulher, minha mãe, minha avó, minhas tias, toda minha família é da área do direito, assim, os que exercem, a maioria é da área do direito. Eu tenho muitos advogados na família, tem auditor, tem tudo que tu imaginasse da minha família da área. Tem um pouquinho, promotor, tem um de cada. Promotora, tem de tudo, do direito, e eu sempre tive esse incentivo. Não só uma influência, mas um incentivo dentro da área. E tanto que meus irmãos são advogados, os dois. Somos 3 lá em casa. Nossa, 3 advogados. Quando 3 briga, deve ser um negócio assim, uma discussão em cima da hora. É uma visão maravilhosa. Deve ser interessante. É tudo lindo. Eu sou casada com advogada, gente. Então, assim, ter uma discussão com advogada é muito interessante. É, de fato. Nossa, que legal. Eu não sabia dessa tua história. Eu acho que a tua rede de apoio, ela é muito grande, né? Gigantesca. Eu nunca precisei contratar ninguém. Eu tive babá pro Pedro, pro meu filho mais velho, assim, durante 4 meses no máximo. E era uma babá de meio período. Ela ficava só o período da tarde, né? E justamente por minha mãe ser professora, ela é diretora de uma creche. E ela trabalha de manhã e de tarde. E aí, mas sempre tive todo o apoio do mundo, da minha mãe, do meu pai. Ó, hoje em dia, quem fica com os meninos, quando eu preciso fazer qualquer coisa de mim, é meu pai, que tem... 69. Nossa! E ele fica de boa, tranquilo. Ele é super saudável, ele é super... Meu pai é, assim, uma pessoa
fora da curva. Eu dou graças a Deus, tomara que eu tenha herdado a genética dele. A gente deseja até que os filhos, seja, quando, pelo menos eu grávida, eu fico assim, olha, eu quero que você puxe isso da sua avó materna, isso sim, da sua avó paterna. Sim, a gente fica, eu lembro muito, eu tinha isso na minha gravidez, eu ficava, aí só pode puxar isso, aí eu não quero que tenha isso. Mas deixa eu te falar uma coisa. É tudo o oposto? Às vezes, exatamente o que a gente fala assim, eu não quero que meu filho puxe isso, ele puxa. Vixe. Coitada. A boca de mãe é abençoada, cabeça de mãe também, tudo da gente é uma coisa diferente. E como é que tu chegou ao Miss Piauí? É, porque teve uma mudança, né, no regulamento. Exatamente. E aí você resolveu se inscrever. Exato, foi, na verdade, eu sempre, como você pode perceber aí pelo nosso papo, pendi para essas áreas. Sim. De... comunicação, visibilidade, de saber que... E eu sempre soube que eu estava destinada a algo que eu faria uma diferença, sabe? Eu nunca quis me restringir minha vida, apesar de sempre ter ouvido da minha família, vai para o concurso público, vai para algo certo, por que que tu tá nisso? Isso não vai nada. Exposição desnecessária. Exato. Não tem porque aparecer tanto. Exatamente. Exposição desnecessária é a palavra. Essa é a palavra-chave. Exposição desnecessária. Devia ser só uma palavra. Até começar a ter o apoio dos meus pais. Porque eles sempre me apoiaram em tudo que eu decidi. Mas era aquele apoio dando uma... No seu ouvidinho. Sim. Dando uma... Eles sempre aconselharam. Nunca, nem sempre o fato deles me apoiarem significava que eles concordavam. E... Mas mesmo assim, eles começaram a ver. Da forma, quando começou a dar resultado, eles falaram assim, ah, então, sabe? Tanto que foi da mesma forma com o Miss. Quando eu cheguei, eu não falei antes de me inscrever. Eu falei apenas quando eu já tinha saído da seleção das 30 Eita. Candidatas que iam para a primeira seletiva. Aí eu tive que falar. Aí eu fui contar para meus pais, aí assim, minha mãe, eu já sabia que ela ia apoiar, por quê? A minha mãe participou de muitos concursos de beleza quando ela era nova, antes dela casar. Sempre teve a veia na família, tanto na minha mãe, das minhas tias, ela não foi a única da família materna, assim. E a gente assistia muito concurso desde eu criança. A primeira influência foi materna, então a gente sempre gostou desse campo da beleza, da visibilidade, de entender o que se tratava um concurso de beleza, do que envolvia, de quantas mulheres lindas, maravilhosas a gente gostava de acompanhar. E assim, eu tive muito, muito, muito incentivo dela. E eu sabia que ela ia apoiar. Agora, meu pai, eu não tinha tanta certeza. E aí, quando eu falei com ele, ele de início, ele ficou bem resistente. Bem resistente. Ele, tipo, não queria nem ir lá assistir. Acabou que foi. E acabou que agora ele tá morto de feliz. Porque eu virei inicial e ele agora ele tá achando o máximo. Tá achando o máximo. Chega pros amigos falando, contando. E aí... vive dizendo que as pessoas que parabenizam ele, né, que conhecem, parabenizam. E aí, agora ele tá assim, já quer ir torcer pro Miss Brasil. Meu Deus, eles vão pra São Paulo? Então, estamos decidindo. Questão de passagem, pois gastos. Pois é, não tá muito barato. Porque tá em cima. Foi divulgado, assim, um período mais apertado. A gente sabe que daqui é bem mais... Ah, tá certeiro, né? E Piauí, a gente sabe que de Piauí pra qualquer lugar é bem mais... É bem mais... Ainda mais que provavelmente ia ser sua mãe, seu pai, as crianças. Ia querer todo mundo, né? Pra ir todo mundo junto. Isso. Quais foram as mudanças que tiveram no concurso pra alguém que esteja escutando, saiba? Então, antigamente, as regras não eram... expressas, não eram claras. Quando os concursos de beleza começaram, há muitos anos atrás. Uhum. E aí começaram a ter confusões, bafafás, né? Aquela história do julgamento social. Sim. Naquela época já começou a ter histórias de Misses Universo, que engravidavam depois do título, casavam. E naquele tempo a gente sabe que a vida da mulher, ela era diferente. Quando a pessoa casava e engravidava, era, tipo, restrito, ia pra casa e ficava lá e... Enfim. E começou a ter esses problemas até que os concursos começaram a tomar as decisões de deixar bem expresso. Escrever regras de verdade, né? Deixar regras claras. Então, não é que foi a primeira vez que uma mãe participou de um concurso ou nada do tipo. Mas, inclusive, já teve histórias, por exemplo, de Misses, uma Miss Brasil que foi pro Big Brother, aí ela engravidou, descobriram que ela tinha um filho, uma coisa assim. E aí, ficou toda aquela história, antigamente se perdia. Antigamente, que eu digo assim, mais recente, acho que desde 1970, alguma coisa. Perdi a coroa, perdi a faixa. Você tinha coroa a segunda colocada.
E aí, para que ela fosse representar. É, sempre. E demorou muito tempo para que se mudasse novamente. Porque a gente sabe que há muito tempo a realidade social não é essa. É, verdade. As mulheres, elas foram se independendo, foram tendo, assim, condições, tanto que a gente vê atrizes, empresárias, em qualquer âmbito, advogadas, em qualquer âmbito da vida, as mulheres se independendo e não dependendo não de absolutamente nada. Para isso que existe o suporte, as secretárias que cuidam em casa, às vezes a gente contrata a babá, às vezes tem a rede familiar, às vezes a mulher ela consegue se desdobrar em mil. É que a mulher, as mulheres por muitos anos viveram, não tô falando de agora, mas por muitos anos a gente viveu numa caixinha, com validade até, né? Porque as segregar. Miss, a Maria, não, Miss tem que ter 18, 19 e 20. Exatamente. Ainda tinha essa caixinha. E ainda existe a caixinha etária. Inclusive, eu estou no limite da idade. Nossa. Pra você ter uma noção, sabe como foi que eu entrei no Miss? O meu coordenador, que estudou comigo na época da escola, ele me conhece desde criancinha. Uhum. Ele sempre falava, o último ano que a gente estudou junto foi o segundo ano do ensino médio. Ele ficava falando, na época a gente torcia muito pra uma Miss, foi 2012, que era a Jéssica, que ela foi... Eu lembro. Lembra da Jéssica? Linda. Linda demais, que era a Jéssica Camargo. Hoje o sobrenome dela até mudou, porque já casou, teve filho. Mas ela era maravilhosa, a gente torcia muito por ela. E aí, tinha esse amor pelo concurso e ele sempre tentava me convencer. Gabi, tu tem perfil, por que que tu não vai? Tu devia participar no que vem e tal. Só que na época, tinha outro ponto, outra caixinha que colocavam as mulheres, que era a questão da altura. E eu me limitava muito por isso, na época já da minha adolescência, que eu já sonhava em ser Miss. Qual a tua altura? 1,64. E naquela época existiam regras. Era 1,68. Nossa! Exato. E aqui no Piauí não é fácil achar mulher de 1,68. Só que já existiu muito, por muitos anos, misses que mentiam a altura, iam pro concurso, entendeu? Tanto que teve uma miss, que é uma que eu admiro muito, inclusive, que ela foi coroada, se eu não me engano, foi 2012, a Olivia Cooper, dos Estados Unidos. Dizem em alguns sites que ela tem 1,66, mas é 1,65, entendeu? Ela já não tava... É o cabelo, ela faz um cabelo mais alto. Exatamente. Tu lembra dela? Que ela tinha, usou um coque na final. Então, assim, ela já tinha mais ou menos a minha altura. E eu me lembro que na época que eu assisti, eu ficava assim, ai, gente, será? Só que na época eu estava na agência e a minha, a dona da agência, ela me aconselhava muito, ela não achava que eu deveria ir. Ela falava assim, ah, Gabi, não vai, porque tu vai se frustrar, que aqui no Piauí eles não coroam meninas baixas. Então, ela me aconselhava. E, de fato, naquele tempo, era assim. Naquele tempo, se for olhar para as nossas miss, era mais uma caixinha. E se a gente for ver a realidade da mulher brasileira, Maria Laura, se a gente for falar das nossas belezas, da nossa beleza da mulher brasileira, a gente tem que falar da média de altura. A média de altura é 1,61. Então, pois é, a gente não, nós não somos, até por ter sido colonizados por português, que é um que exato, tem uma baixa. Exatamente. São várias coisas que, exato, juntando... E aí o Miss Universo começou a entender também. O Miss Universo é a coordenação de fora, porque as regras vêm do exterior, vêm da Organização Mundial. Eles começaram a mudar. Hoje a gente tem uma diretora, uma dona, mulher, transgênero. E ela, que é a Anne, e ela tem os diretores também mulheres. Hoje, basicamente, toda a organização do Miss Universo são mulheres que estão comandando. Poxa, que legal, comandando. Representatividade. Já tá tendo uma mudança muito grande, muito, muito grande. E foram elas que trouxeram todas essas mudanças de não ter mais limitação. Não precisa mais ter altura específica. Idade. Hoje, até uma menina de 1,50 pode participar, 1,55 pode participar. Entende? Até porque o que tem que ser desmistificado é a maneira como as pessoas veem a beleza. Porque a beleza, ela não é apenas um estereótipo. A beleza, ela não é apenas o físico, ela não é o cabelo, o rosto, o corpo, a altura, não é. A beleza, ela vai muito além disso. O que adianta uma miss ser belíssima se na hora que ela abre a boca ela não tem nada a dizer? Não tem uma história, não, exato, tem uma guerra, não, não tem bagagem, nada, nunca... não tem... algo que ela passa por provações. Algo para ela acrescentar. Eu, exato, acho que a Miss, ela tem que acrescentar. E a beleza... A sua comunidade. Total. Muito tem mais do que só a beleza. Exato. E ela tem que se inserir de uma forma que ela faça a diferença.
Nós temos voz, nós, a partir do momento, todas as missas, a partir do momento que elas chegam em lugar, as pessoas, elas querem ouvir o que você tem a dizer. Então, a beleza, ela é muito também como a gente vai agregar os nossos valores, os nossos princípios, à nossa comunidade, ao Estado, ao país, ao mundo. O que é que você quer fazer enquanto Miss? Tem muito disso. E as pessoas precisam entender que hoje os concursos de beleza, eles não são para escolher quem é a mais bonita esteticamente, a mais linda, o rosto melhor, o corpo melhor. Não. Isso é uma parte pequena. Eu costumo dizer que dá avaliação. Sim. Tanto que existem vários profissionais que são recrutados. A gente está com uma organização maravilhosa. Não só a nível Estado, mas a nível Brasil, a nível mundo. Porque a organização agora, ela tem essa ciência. Ela coloca profissionais excelentes de todos os aspectos. Para tu ter uma noção, eu já participei de uma primeira entrevista com o Miss Brasil. E nessa entrevista tinha um psiquiatra. Tinha uma fonoaudióloga. Tinha... os profissionais da própria diretoria, que inclusive uma ex-Miss Brasil, que hoje é a diretora nacional, que é a Martina Brandt. Então, assim, que já entende todas essas mudanças que vem trazendo a diferença de fato e como as nossas Misses vão fazer a diferença para o nosso país e para o mundo. Porque não adianta mandar uma menina linda que quando chegar lá, não vai entrar, não vai pegar nada. Tu tá entendendo? Não vai pegar um top. Por quê? Porque lá fora, hoje a diretoria tem essa consciência de que a Miss, ela precisa ter algo a acrescentar. Ela precisa ser mais. Precisa ser mais. E aí entra também sair um pouco das caixinhas, né? Por isso que entra hoje em dia a questão da Miss fazer algum projeto social, da Miss ela levantar causas, ela defender, entendeu? Quais foram, os ideais. Qual foi a tua? O meu projeto social, eu trabalho em cima da violência patrimonial, juntamente do meu sócio, dentro do meu escritório. Eu tô defendendo isso, da minha advocacia. E é isso que a gente tem que trazer, o que a gente vive enquanto realidade. Tem tantos projetos lindos nesse Miss Brasil, se ver das outras meninas também. Eu vi de algumas que passaram por alguns traumas e elas estão usando daquilo ali pra trazer. Isso. Poxa, isso é tão importante. Isso é importante até que as pessoas saibam, porque às vezes você acha que o Miss ainda é só aquele Miss Simpatia, que é só a menina saco de nada. Exato. E quando, na verdade, hoje é uma causa muito maior por trás, tem muito mais do que só a beleza, que só isso. E né? Eu venho falar exatamente a causa que eu defendo é para falar do empoderamento da mulher, dela entender que ela não precisa do homem e que ela pode fazer isso de uma maneira que ela não sofra retaliações. Porque a violência patrimonial, ela se trata exatamente de quando a mulher, dentro de um relacionamento ou dentro de uma situação de submissão, né? Submissão, ela acaba que o homem invade aquele espaço, chantageia ela com aspectos financeiros, com aspectos de controle. E a violência patrimonial nem só se trata apenas dos valores, mas também daquilo que tem um valor pessoal para ela. Por exemplo, para tu ter uma noção, tem casos que o cara, ele quebra coisas que têm valores. Isso é violência patrimonial, entende? Eu já tive uma conversa, eu não sei se tu conhece o projeto da Carla Begé. Que ela é secretária da mulher. E eu tava conversando com ela sobre isso, que ela trabalha muito nisso, porque as mulheres, às vezes, principalmente essas fora do meio que a gente vive, ou até no meio que a gente vive, sim, elas não saem de casa, muitas, elas não saem do relacionamento porque elas dependem 100%. Porque não tem como. Ou então ele diz que vai tomar o carro, toma a chave do carro, não devolve. Diz que não vai o filho, não. Exatamente. Seu filho, você não vai ver ele nunca mais. Quem que vai pagar a escola do seu filho? Eu não pago a escola. Eu tenho casos assim, em relação ao direito de família, que é justamente eles usarem a criança como um meio de troca. Isso envolve também a violência patrimonial, porque eles chantageiam com o que você falou. Não vou pagar a escola, não vou pagar o plano de saúde, não vou pagar isso, não vou... Se vira. Porque eles sabem que ela agora não tem como. Agora é contigo. Como. Exato. Eu te tirei, é porque ele fala, eu te tirei de casa. E olha como invade tantos aspectos. Não é só a questão da violência patrimonial, mas também a violência contra a criança, o adolescente. Deixar de prestar assistência, que é obrigatória. E hoje, a sociedade, a gente precisa criar consciência de cobrar dos pais, dos homens, muito mais do que se cobra das mulheres. Muito mais. Entende? Porque isso está há tanto tempo desigual. Isso é há tanto tempo que nós vemos as mulheres sendo
sofrendo, sabe? A gente é violentada diariamente com violentada, as obrigações que também deviam ter sido divididas com todos os pais. Exatamente. Eu acho que eu agradeço e fico triste de ter nascido na geração que eu nasci, que é a mesma que a sua, que hoje a gente conversa mais sobre isso. Hoje, sim, a gente trabalha em cima disso. Hoje a gente, sim, vai atrás de ajudar o próximo em cima disso. E eu acredito que a geração dos nossos filhos vão ser gerações mais conscientes, que vão fazer, vão cobrar mais o homem, que vão atrás mais de... Perfeito. Olha, vamos dividir aqui, a mulher faz isso, o homem faz isso, o pai faz isso, a mãe faz isso. Porque eu acho que hoje, e eu falo muito do Piauí, porque talvez aí fora não seja tanto, ainda existe muito o machismo enraizado, aquele negócio enraizado que o pai não tem obrigações, que a mãe que tem que sair do trabalho, a mãe que não vai trabalhar, quem vai sustentar a casa é o pai, quem vai fazer tudo é pai. E no dia que se separa, é a mãe que é a Maria coitada. Exato. Meu Deus, isso aqui não vale nada, isso aqui não prestou pra nada. E você imagina uma mulher que abdicou de 10, de 15, de 20 anos. Uma vida inteira. De trabalho, de que ela poderia estar crescendo profissionalmente. Talvez. Aí ela abdica pra cuidar dos filhos, pra ficar em casa, às vezes a pedido, muitas vezes a pedido, maioria, do marido. Exato, porque eles querem controlar, querem ter o controle da situação. E depois, na hora de separar, ele quer deixar ela sem nada. Ah, porque o dinheiro é meu, fui eu que conquistei. E o que ela abdicou? E tudo e que o ela tempo fez por ti. Exato, e o tempo que ela abdicou, e os cursos que ela poderia ter feito, e tudo que ela abriu mão pra ter essa vida, construir essa família, que hoje... Muitas vezes, na hora de separar, de divorciar, o homem, ele não consegue enxergar... A grandiosidade que foi a mulher do lado dele. Exato. Que muitas vezes ele chegou onde ele está por conta da família. Do apoio dela familiar ali. A gente vê muito hoje gente se separando depois de 30 anos, em que o marido pediu para sair de casa, ou para sair do trabalho, ela fica em casa. Quem garante que ela não ganharia mais que você, se ela tivesse, exatamente, ficado no mercado de trabalho? Por que que você não ficou em casa? Eu já vejo muito isso nos Estados Unidos. Onde o pai é o que... Não, a gente faz aqui um planejamento. Não, o pai fica em casa. Porque foi um planejamento familiar que fez sentido. Exato. Se senta e se conversa. Aqui não, aqui é o óbvio. Não é a mulher que fica em casa. Não é a mulher que vai cozinhar. Ela que vai limpar. E ela... Quem garante? E às vezes, eu parto muito do princípio do bom senso, sabe, Maria? Sim. Falta demais bom senso. Em muitas pessoas, em muitas situações. Essa em específico, porque hoje a lei, ela norteia no sentido de que nem é uma pensão vitalícia. Quando se separa, a mulher ainda tem idade laboral, ela ainda está apta a recomeçar a vida dela, a lei norteia que a pensão, ela vai funcionar durante um tempo. Não é muito tempo. O juiz vai decidir por quanto tempo. Então, o que que custaria para esse homem entender e fazer muitas vezes um acordo que eles se negam, entende? É muito, eles dificultam, eles querem levar porque eles sabem que vai ser algo mais demorado. E aí, é assim, a gente tem que lutar para que essa justiça de fato seja justa. E eu acho assim, que pelo que eu vejo, seu relacionamento, assim como o meu, já é um relacionamento justo, já é um relacionamento, sim, onde os dois são parceiros. Exatamente. Ninguém é maior do que ninguém. Eu acho que, exato, é importante que a gente também precisa ensinar isso para os nossos filhos, que deixar é parceria. Esse exemplo. São os e dois é o que eu juntos. Digo, os homens existem de tudo um pouco, mas existem homens maravilhosos, sim, que têm essa compreensão, que sabem de fato o que é apoiar uma mulher, o que é dividir os trabalhos domésticos, as tarefas de casa, os filhos. Os filhos. Então, assim, eu tive sorte. Eu encontrei uma pessoa, não é daqui, inclusive. Ah. É um solteropolitano maravilhoso, que ele pisou aqui com um mês, a gente se conheceu. Foi Deus ele que mandou. Foi. Eu digo isso pra ele sempre. Eu não tenho dúvidas de que foi Deus agindo na minha vida, nas nossas vidas. Tava na hora. Ele é tudo que eu sempre quis. Dentro de uma pessoa, dentro de um relacionamento, a gente hoje... Eu sou muito abençoada. Eu olho pra minha vida e minha vida, ela foi se construindo assim, aos pouquinhos, sabe? Eu já vivi um relacionamento que não deu certo. Que foi com o pai do meu segundo filho, que eu cheguei a ter uma união estável. Mas por vários motivos de divergências, enfim, a gente hoje se dá super bem, mas a gente tinha muitas divergências e acabou não dando certo. E eu ainda tinha o sonho. A gente acaba esquecendo um pouco dos nossos sonhos. Sim. Mas eu digo sempre que Deus não esquece de nada, nenhum sonho que tem dentro do nosso coração. Quando a gente tem fé, de fato, a gente conversa com Ele, a gente deixa isso bem claro pra Ele, Ele devolve. A gente esquece, mas Ele jamais. Ele jamais. E aí ele mandou na hora que ele achou que tu tava pronta pra receber aquilo. Exato. Ali.
Deus tem muito dessas, né? Eu não passei muito tempo solteira, pra tu ter uma noção. Eu pensei, eu queria ter passado mais. Eu falo isso pro meu noivo, que na época que eu separei da minha outra união estável, eu prometi pra mim que eu ia ficar assim até pelo menos uns 5 anos focada só no meu no trabalho. Aí Deus eu falei assim, eu não quero de jeito nenhum. Eu tava traumatizada, mulher, não queria homem de jeito nenhum. Aí eu falei assim, não vai. Aí do nada Deus falou assim, calma que tá vindo. E aí ele chegou mansinho, eu não dava nada, mulher. Quando eu conheci ele, a gente se conheceu numa social e aí ele foi indo devagarzinho pra ter a noção. Depois da nossa primeira ficada, ele me mandou um buquê de 500 flores. Meu tipo, dois Deus, dias depois. Meu Deus, que tudo! Parece pois novela. É, parece. Novela de Manuel e Carlos. E eu falo assim, gente, será se existe? Eu ficava assim, será se existe? Isso é mentira? O que que esse homem tá querendo? O que que ele quer comigo? O que que ele quer? Eu ficava assim, o que que é isso? Ai, mas ele era incrível, ele já era incrível desde o início até hoje. E não me enganou em nada. Deus foi perfeito. Foi. E agora... mês a gente não... Um mês? Foi mais ou menos isso. Meu Deus! Foi. A gente começou a namorar, assim... A gente se conheceu em março. Começamos a namorar dia 19 de abril. Dia 28 de maio, ele me pediu em casamento. Hoje a gente já tá com 2 anos. Foi a certeza. Foi. E a gente foi morar junto logo depois. Porque eu falei assim, olha, eu vou aceitar. Estou aceitando. Sim, sim, sim. Mas eu não vou casar sem te conhecer, não, meu filho. Bora passar um tempo se conhecendo aqui. É isso. Aí eu falei assim, vamos morar junto, que é pra eu saber de fato como é. Pra tu ver, existem relacionamentos e relacionamentos. Eu já tava há muito tempo, conhecia já há muito tempo, eu já te conheço de cabo a rabo. O que que a gente tá esperando? Sim. Vamos casar logo. Aí foi aí que eu casei. Já tu? Assim, não, peraí. Vamos noivar, a gente vai testar as águas. E aí... Então vocês se reconectaram, já foi assim, tu dizendo, eu já tô muito tempo que eu te conheço. Foi tipo isso. Tipo isso. A gente passou 6 meses. Mas eu admiro, se fosse uma situação diversa, por exemplo, se fosse alguém que eu já conhecesse há muito tempo, eu tinha feito a mesma coisa, que não me enrola mais não. Cada um já tá pronto, eu já tô financeiramente ok, já posso até morar sozinha, você tá financeiramente ok. A gente se ama, a gente se quer, a gente se gosta, o que que tá faltando? Sim. Nossas famílias estão ok, tá tudo certo, não tá faltando nada. E eu falo sempre que quem tem a experiência de ter um relacionamento sério, depois, quando separa, não quer mais ficar com conversinha, sabe? Quer não. Ou vai, ou... Ainda mais a gente, que eu acho que percebi por aqui, que você é muito independente. A gente quer independente, a gente não quer conversinha, besteirinha. Exato. E ficar de lero-lero, ainda mais com filho, então deve ser assim... E ele já tinha vivido também uma união estável com a mãe da filha dele. Já tem filha. Já tem. Então a gente sabia muito o que a gente queria. Então não adiantava ficar protelando. Teus filhos se dão super bem, né? Ave Maria, desde o início. E eu acho que é muito importante pra crianças terem exemplos dentro de casa. Então assim, um exemplo de um relacionamento sadio é importante. Você ter isso aí dentro de casa também é muito legal. A tua enteada mora onde? São Paulo, em Araras, na cidade do interior. Nossa, pertinho. Ah, é pertinho? É umas 2 horas. Ah, é São perto. Paulo. Podia ser pior. Podia. Podia ser 5 horas. Podia. Mas ainda tem esse trabalhinho de tem que pegar avião, aí depois tem que pegar um ônibus, né? Ou então alugar um carro. Ou alugar um carro. Na tua prova de oratória, tu falou sobre maternidade, né? Sim. Sempre. Ela é a tua maternidade, porque tu teve duas, né? Então elas foram bem diferentes. Muito. Bem diferente. Tu já falou da primeira, a segunda foi um pouco mais tranquila? Ou não, também então, foi um turbilhão? Vou ser muito sincera, nunca nem falei sobre isso. Mas se não quiser falar também... Não, eu sou à vontade, eu digo que minha vida ela não é nada fechada. Uhum. Quem me conhece sabe que eu, a primeira conversa eu já tô abrindo... Contando a tua vida inteira. É, tipo isso, sou esse tipo de pessoa. E eu gosto de dividir minhas experiências porque eu acredito que agrega. E não acolhe. Só pra mim. E acolhe. Conecta. E o meu primeiro filho, eu estava mãe solo, mas eu costumo dizer que eu tive uma gravidez mais tranquila do que a segunda. Uhum. Eu não sei se é porque eu estava no momento que eu vivi, assim, uma realização, porque eu sempre quis ser mãe. Ah. Entendeu? Então, mesmo sendo muito nova e mesmo sendo num momento que, meu Deus, todo mundo falaria, nossa, com 21 anos, que eu engravidei com 20, tive com 21. Eu fiz aniversário grávida 2 vezes. E aí, eu interpretei como um sinal de Deus. Deus queria que eu fosse mãe naquele momento. Sim. Eu sempre acredito que tudo na minha vida acontece porque Deus quer. Então, quando eu fiz aniversário, era dia das mães, minha primeira gestação. Nossa.
Exato, foi um dia das mães. Foi justamente quando eu divulguei. Eu falei assim, não, agora eu vou postar, vou falar deixar todo mundo saber. E não deixei nada, nada, nada. Olha, mulher, eu recebi tanto hate quando eu tava grávida, mas eu não deixei nada me afetar. Aí, no meu segundo filho, eu estava junto, a união estável, meu ex e tudo. Só que eu tava passando por uma crise com ele, a gente tava passando uma crise. Tanto que quando... É, foi assim, a gente tinha um ano juntos quando eu engravidei. E aí, na época, eu já tava meio assim, sentindo que tinha umas coisas que poderia não dar certo. E aí, eu engravidei. Aí, eu falei assim, não, então, talvez, é porque é pra dar certo mesmo. Ele é pra ser minha família, tarará. Até porque ele também tinha meio que abraçado meu primeiro filho. Ele via ele como filho. Então, eu falei assim, não, vou fazer dar certo. Mesmo que... Eu tô sentindo aqui que não... É, mas eu vou fazer. E eu sou muito decidida. Eu acho que deu pra tu perceber. Quando eu boto uma coisa na minha cabeça, eu faço. E aí, eu lutei pelo relacionamento. Eu fiz tudo assim que tava ao meu alcance. Eu tenho certeza que ele sabe disso. E a gente era muito diferente. Era aquela experiência, sabe, de você viver com uma pessoa... Parecia Ying Yang. Óleo e água. Óleo e água. Era óleo e água. A gente não conseguia conversar sobre um filme igual, sabe? A gente teve aquela coisa, aquele momento que foi um apaixonite muito... Sabe? Paixão muito forte. Aí a gente ficou muito apaixonado. Tanto que a gente noivou também na época com 4 meses. Entendeu? Que tava junto. Foi super rápido. Fomos morar junto com 6 meses. Eu já tava com 6 meses morando junto com ele quando engravidei. E só que eu já tinha percebido que não ia dar certo. Por quê? Porque quando você vai morar junto... É aí você, que você percebe. Você percebe. Você vê os detalhes. É. Era tudo. Era, tipo, da bagunça, do que fazia dentro de casa, a hora que chegava. Aí tinha a realidade dele do trabalho, que o trabalho dele era muito corrido. E ele tinha... É, trabalhava com muitas pessoas também. Ele tinha essa questão da comunicação também. E aí, a gente ia tentando ajustar as coisas, mas era, tipo, divisão de tarefas em casa dava confusão. Nossa, era tudo. Era nítido, né? Era tudo, não tinha como. Aí, mas eu engravidei, tentei. Aí, só que na minha gravidez eu me senti muito sozinha. Tu tem noção do que é você ter a experiência de ser mãe solo e de ser mãe... Com um companheiro e se sentir mais só. Mais só do que na gravidez que você tava. Aí ali tu teve a certeza ali. Que não era, né? Não, eu ainda tentei. A gente ainda, tipo, continuou. Tanto que a gente ficou junto por 3 anos. É, a gente separou, meu filho tinha 1 ano. Nosso filho. E aí, o Gael. E aí, a gente vinha de umas crises. Aí tinha crises, aí do nada tinha um mês bom. Aí crise, um mês bom. Do nada, era, tipo, muito alto e baixo. E aí, até que eu descobri umas coisas, e aí eu não separei por conta das dificuldades. Entendi. Eu separei porque eu não... Fez não estava tudo. De acordo com os valores, sabe? Era tudo. Tipo, ele tem os pensamentos dele, tem coisas que a gente diverge em relação ao término, mas eu sei, sabe? Eu tenho minha consciência muito tranquila, sabe? E eu vejo que hoje foi o melhor... Pra vocês e pro filho de vocês, que eu acho que é o que é Sim. importante. Que hoje vocês têm uma relação Exatamente. Ok, tá tudo certo, você tá muito feliz. E a gente outras sempre... vezes que ele também. E a gente sempre conversa sobre isso, de se dar bem. Ele tem pais separados, e aí a gente... Então, Ele sempre teve a consciência do que influenciaria. Então, quando a gente separou, a gente olhou um pra cara do outro e falou assim, não vai ter... problema de nada, a gente vai se dar bem e tudo. Hoje mesmo eu tava conversando com ele. É, pelo filho, eu acho muito legal hoje. Também eu vejo muito isso muito na nossa geração, que consegue separar e ter uma relação ok pelos filhos. Sim. Porque nessa hora, vocês não importam. E eu costumo dizer também, dentro dessa experiência que eu tive com ele, não é só pelos filhos. Apesar dos pesares, apesar das coisas que a gente teve de problema, ele é uma pessoa que eu admiro muito, eu desejo o bem dele, Sim. sabe? Eu desejo que ele tudo na vida dele dê certo. E cresceram juntos e Sim, tudo. Eu aprendi muita coisa com ele. Muita coisa, muita coisa. A primeira vez que eu falei num palco pra 1000 pessoas foi... Por conta dele. Por conta dele. Cada um... Você tirou disso um aprendizado, né? Tudo ele... na nossa vida, mulher. O que não... O que... Como é que se diz... Tudo é aprendizado, que não é uma coisa muito boa, se torna aprendizado. Uma hora, qualquer coisa vira aprendizado. E os teus filhos, como é que reagiram quando descobriram que tu virou Miss? Que a mãe virou Miss, como é que foi? Mulher, eu tenho vídeos deles, pra tu ter uma noção, Eu cheguei a ver esses vídeos, tu postou, sim, né? Na sim. época do Miss. Eu entrei, na hora que eu entrei no segundo desfile,
eu vi eles pulando, tava tipo, todo mundo sentado e eles estavam, tinha gente segurando assim, e eles tocando buzina e gritando, vai, oh, minha gente. Ah, é, gritaram muito por ti mesmo. Gritaram. Eu Miss, lembro. Aí ele tocava a buzina e ele falava assim, Miss Parnaíba vai ganhar. Ah, e tu escutava? Sim, naquele eu mundo via, de gente. Lá do palco eu vi, eu tive que me segurar pra não chorar. Eu respirei fundo assim, eu falei assim, não posso chorar agora. Vai que dá certo. E aí eles super apoiam. Ai, eles... que legal. Hoje mesmo meu filho tava perguntando, mamãe, por que você queria tanto ser Miss? Ele me perguntou, mais velho. Ele tem mais consciência, uhum. O Pedro, de 5 anos. Ele é super desenrolado. É quase uma pergunta do Nacional, né? Sim. Já tá me treinando, já. E aí, eu falei pra ele sobre as responsabilidades. E muito mais do que isso, é aquilo que eu quero deixar como exemplo. Porque eles, tu vai entender porque tu agora é mãe, uhum. A gente quer ensinar pelo exemplo. Porque sim. A gente sabe que palavra não... Não tem poder. Não adianta nada. Não adianta, sabe aquele ditado, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço? Isso não é mentira que existe, porque esse ditado é balela. É, os filhos da gente, eles não escutam o que a gente fala, eles escutam o que a gente... Eles veem o que a gente faz. Sim. E eles repetem. Eles aprendem por repetição. São esponjinhas. São esponjas de atitudes. E eu quero deixar para eles, ensinar para eles a serem realizadores. Uhum. Que eles sonhem ilimitadamente e que eles se propõem a realizar. E foi isso que eu botei na minha cabeça. Como eu quero, o que eu quero ser como Miss, como representante para a sociedade, como cidadã piauiense e Miss Piauí, é justamente deixar para eles esse amor pela nossa terra, essa representação, pelas coisas que eu acredito, pelos valores, princípios que eu aprendi com os meus pais, com os meus avós, e tô deixando para eles agora, como mãe. E eles também aprendendo com os meus pais, porque convivem muito. Sim, também. E é importante. E é por isso que eu confio de olhos fechados, sabe? Eu deixo ali sem... Sem medo nem nada. Sem medo nem nada. É, imagino. E como é que tá a preparação pro Nacional? A gente falou aqui rapidinho do Nacional. Sim, a preparação puxada, tudo uma correria, eu já tava ali preocupadinha com o tempo. Porque tomando café sem açúcar, gente. Sim, aqui ó, dieta tem que continuar. E aí amanhã, inclusive, tem uma consulta com o nutrólogo, tem um, meu nutrólogo, que é o Juan Serra, tenho também a consulta na clínica. Ai, o Luan, a esposa dele é uma fofa. É maravilhosa, maravilhosa, eu só amo eles dois. Ela é uma fofa. E ele é um excelente profissional, mulher, eu perdi 7 quilos pro... Nossa! Foi, eu botei assim, porque a gente sabe que por mais que eu tenha o meu biotipo, enfim... Sim. Mas, pro concurso de Miss, a gente sabe que tem aquela questão de ter um aspecto mais de modelo, por conta dos trabalhos. E aí, eu fui atrás de ter esse padrão. Né? Você tem muitos profissionais já acompanhando muitos. Agora. Tem a clínica estética também, a da doutora Priscila Maia. E o New Concept. Enfim, todos os meus parceiros. Eu tava lá no New Concept hoje, antes daqui. E amanhã tem um procedimento, quando eu sair daqui tem uma aula de inglês, aí eu tenho que ir nos parceiros, porque eu já tô olhando a questão das malas, porque tem que fechar a mala com antecedência. Nossa. De looks, a gente tem uma lista de coisas obrigatórias, e aí tem traje típico, traje de gala, tem várias etapas, dá pra eliminar, por exemplo, tem que levar dois, eu vou dar alguns spoilers, tem que levar um biquíni preto e um maiô preto, e aí tem várias coisas, leggings... Deve ser uma lista infinita, né, de coisas que vocês têm que levar. Tem uma listinha. Inclusive, meus coordenadores também que são maravilhosos, a Andresa Ramos e o Matheus Veras, além, claro, da Mona Lisa, porque agora eu tenho a coordenação do Miss Universo Piauí, que é incrível, e tem os meus coordenadores que já estão comigo de antes. O Matheus, que ele hoje mora no Maranhão, e ele participou tanto da eleição da de lá quanto da minha. Que ele me preparou, nós duas, tá? Ele chama a gente de filhas. E aí, foi ele que me conhecia desde... De nova. E ele que me mandou esse ano, ou a mudança. E disse agora. Mandou... Aí ficou, ele me ligou, aí a gente ficou numa discussão, assim, tipo, de umas 4 horas. Uma ligação. Meu Deus! Sim. Ele conversa... Aí, toda vez que eu falava uma objeção, ele, não, mas não sei o quê, não sei o quê. Ele que me convenceu. Ele eu é acho teu que fado eu tô madrinho. Hoje. Ele é meu fado madrinho. Ele que ajudou a realizar um dos meus maiores sonhos. Eu sou eternamente grata. Eu falo pra ele, Matheus, quando eu tiver 80 anos, eu vou olhar pra ti. Vou falar assim, o meu amigo Matheus Veras, que fez eu conquistar a coroa de beleza máxima do estado do Piauí. Quiçá do Brasil. Mais uma vez, sabe? Você com uma rede de apoio gigante, né? Pra tu ver, Deus une
Não une pessoas, ele une propósitos. Eu super acredito nessa frase. E ele sempre falou, Gabi, tu tem tanta coisa pra falar. Tu tem tanta história. Olha a tua bagagem, olha aquilo, as coisas que tu já passou. Um concurso, tu vai lá só pra fazer a diferença. Só pra... Exatamente. Ele fala assim, você vai fazer a diferença. Pensa no tanto de mulheres que tu vai estar representando. Tanto de mudança. Aí ele me falava isso, parecia que toda vez que ele falava ia cair numa ficha. Sabe? E isso é o agora, porque agora que tá começando, né? Agora que tá só o começo. Agora que tá começando. É, tô no início aí do reinado. É uma baby miss. Tô no início, ainda vai até... Quiçá, eu não sei ainda a data do próximo ano, mas provavelmente será maio de novo. E aí, ainda tem bastante tempo aí pra fazer bastante coisa. Não, mas aí depois... Ainda tem um depois. E quem sabe, se não Miss Brasil, se não Miss Universo. Representando a gente, o Piauí. Levando a nossa bandeira linda e a nossa história, a nossa beleza. E a sua história. Com certeza. Que é uma importante. Mistura. É uma engrenagem, assim, a gente faz funcionar, sabe? É uma mistura de quem é a Gabriela pessoa e de quem é a Gabriela cultura, a Gabriela história, a Gabriela que leva todo mundo junto com ela. Pois, Gabi, foi um prazer inenarrável ter você aqui no programa. Estou muito feliz mesmo de tê-lo entrevistado. Eu acho que você trouxe aqui muito mais do que sua beleza, que é exatamente seu propósito. Eu acho que é seu propósito de vida, é trazer essa sua história para poder mudar a história de outras mulheres e de outras famílias. Então, parabéns. Me sinto super bem representada por você agora. Que bom! Muita boa sorte no Miss Brasil. Você já... Tá dando muito orgulho pra gente, você é sensacional, um prazer enorme, muito grande mesmo de lhe conhecer. Eu fico imensamente feliz de ouvir de você, que é uma pessoa que eu admiro tanto, todos esses elogios, esse agradecimento. Eu que agradeço pelo convite, de coração. Foi incrível, né, ter essa conversa, esse bate-papo mais descontraído e poder contar um pouquinho mais da minha história, da minha vida, deixar aí pra... pro público e pedir também a torcida de todo mundo, porque favor, tá tão pertinho, tá tão pertinho, gente. Dia 3 eu sou confinada, eu quero que vocês acompanhem nas redes, eu vou deixar lá muito conteúdo, tentar trazer o máximo, mais fiel possível, que vai ser o Miss Universo Brasil, para que vocês possam acompanhar e ver. Confirma aí o teu arroba, apesar de já estar na tela. É, Gabi Menezes, G-A-B-E, Menezes com Z, não tem erro, gente. A nossa Miss. Então é isso, galera, Bande Povo Curioso, muito obrigada por ter escutado ou assistido na Meio Norte mais um pod da Malau. E não se esqueça, toda segunda, às 20 horas, aqui na Rádio Boa, ou então no Meio Norte Mais, você acompanha o pod da Malau. Um beijo da Malau!